1853, quando deixou de ser concelho, se dividiu nestes dois territórios, havia mais de 4 mil habitantes neste concelho. Em 1514, no qual situamos de uma forma abrangente o Colorinho de Alfarão. Veja bem, esta menina tem cara de boazinha, está cheinha de fome, já não come há 3 meses e só tirou porque estava muito bem enfeitado e parece que o trouxeram muito bom. E é a primeira vez, tem antecedentes? É a primeira vez. Portanto, se o teu juiz aplique lá a pena que achar por bem, aqui tem a vara para o que achar por bem aplicar. Por ser moça, de carnes tenras e caçadoura, 3 açoites de pena leve. De pena leve? Bom. Em nome del rei Dom Manuel, já vos disse que há um documento igual a este na Torre do Tombo, na figura do Sr. Presidente. Eu deixo o documento para consulta de toda a população. Está, em nome del rei, transferido a sua vontade. Também é respeitado.